as crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Sonho, título, criança, ser primeiro no touro. Crescer bom, ser especial e cria no futuro. Minha sonha é ser jogador, da joga bola com amor. A mim crescer vencedor, hoje está calor. Upa, corre com bola na pé, t-shirt suave. Rosto transpirado, vontade de ser convocado. Um chuteiro novo, ponto pra brilhar na campo. Finta um doce, chuta pra baliza. Sonho por ir concretiza, golo tudo alguém te grita. Grande alegria, mama papa contente. Se sou eu te brilha, Deus pra olhar bons vídeos. E para nos vídeos, amor em ti, Michel. Minha sonho é ser cantora. Tá escrevendo diário com gosto da minha professora. Amiga em ti, Michel. Minha festa em creio comemora. Dia de criança, por isso um bonde de amor. Minhas amigas apoiam, tudo música de cor. Tem um monte de fã e de mim esta adora. Da estúdio para amanhã, ser se manhã professora. Para me ensinar minhas irmãs, para nos tudo ser cantora. Somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Somos crianças com orgulho. Crê que já vai crescer, crê que irá engrandecer. Um dia vou voltar pra casa, ver como cresci. Hoje eu sou o mesmo, sem esquecer a criança que há em mim. Um dia vou voltar pra casa, ver como cresci. Hoje eu sou o mesmo, sem esquecer a criança que há em mim. Ser criança é sonhar. Léo, foi aqui que tudo começou? Sim, foi aqui, neste ringue, onde comecei a dar os meus primeiros toques na bola, com os meus amigos. Tinha por volta de 12 anos, 11, gostei imenso, nunca vou esquecer as minhas raízes, vou estar sempre a visgar aqui também, bastante, o bairro do meu pai, quanto ao bairro da minha mãe, é uma coisa, pá, não tem explicação, aqui foi onde eu cresci, onde é que agora os meus sobrinhos estão ali a jogar, a aprender a jogar, a dar os toques na bola, é a única coisa que eu tenho a dizer. E continua aqui? E continua aqui, sempre. Onde começaste a tua formação, o clube? A minha formação, comecei no Casal do Rato, tinha 11 anos, nos infantis do Casal do Rato. Foi uma experiência boa, aprendi muito e o que sou hoje é através deles, né? Aprendi muitas coisas lá. Parece que foi ontem? Parece que foi ontem, exatamente. Que aprendizagens dadas pelo futsal trazes para a tua vida? Trago muitas. Trago amizade, trago respeito, trago muito trabalho pela frente. Trago imensas coisas, mas os principais são os três que eu disse. Amizade, respeito e muito trabalho. Vale a pena? Vale muito a pena. Muito mesmo. Gostas do Léo? Sim. Gostas do Léo? Sim. Gostas do Léo? Sim. Yeah. Léo é fixe? Yeah. Sim. Para onde é que ele vai? Itália. Gostas de jogar a bola? Sim. Quem foi o colega que te mais apoiou até agora? Eu tenho dois colegas que sempre me apoiaram desde criança, sempre joguei com eles fora dos clubes, dentro dos clubes. Chama-se Cláudio Tavares e André Semedo. Qual foi o treinador que te ajudou a crescer como pessoa e como atleta? Eu tenho dois treinadores que aprendi imenso com eles, o André Scatola e o Nuno Cantinga. Foi os dois treinadores que incentivaram-me. Quando eu ia abaixo, então o André Scatola levantava-me sempre, bora miúdo. Graças ao André Scatola sou o homem que sou hoje, aprendi imenso, defensivamente, ofensivamente, aprendi muitas coisas com ele e agradeço imenso aos meus treinadores que eu tive até hoje, todos, e agradeço mesmo, imenso mesmo.
Foram os dois que aprendeste muito? Sim, o Andrés Católico e o Nuno. Foi os dois treinadores que mais me puxaram por mim e sempre estiveram lá por mim. Deves-lhe tudo? Devo tudo. Qual foi o clube que mais te marcou? O clube que mais me marcou foi o União de PVN. Foi onde conheci muitas pessoas, muitos amigos, fiz muitas amizades. Conheci uma senhora também que chama-se Sofia. Foi onde, quando eu ia abaixo, ela ia sempre a gritar o meu nome: bora Léo, não desiste, não sei o quê. Epá, fiz boas amizades lá. E o clube que eu nunca vou esquecer, que sempre vou levar no meu peito, é a União de PVN, com certeza. Qual o momento que mais te marcou até hoje? O momento que mais me marcou foi na Quinta dos Lombos. Foi lá que tudo, a Divisão Nacional, onde que a gente ia sempre jogar fora, voltava, na carrinha, era um ambiente muito bom. Pá, tenho lá coisas boas também que nunca vou esquecer, com alguns colegas bons. Quinta dos Lombos, sim, com certeza. Tens um melhor amigo no mundo do futsal, qual? Sim, tenho o meu melhor amigo no mundo do futsal. Chama-se o André Semedo. É uma pessoa amiga, conselheira, sempre a me ligar: então, como é que é? Vamos jogar a bola, não vamos? Como é que é? Não sei o quê. Uma pessoa que nunca me deixou ir abaixo também. Graças a Deus. E qual é o teu ídolo ou uma referência do futsal? Ah, o meu ídolo é o Falcão, craque da bola, né? Um dia gostaria de chegar ao nível dele, com certeza. Paulo, o Léo tem características e capacidades para vencer a Itália? Tem, pois. Pelo que eu conheço e as coisas que eu estou a ver, o acompanhamento dele, penso que sim mesmo. E como o caracteriza? Para mim já é o melhor jogador do mundo. Para mim. Já é o meu Messi, é o meu puto, conheço desde pequeno, sempre a jogar, e sei que tem um futuro pela frente no futsal. E não é por aí que eu lhe digo, não é por ser amigo dele, desde puto, mas tem o futuro. É uma aposta? Isso é, duas apostas, uma em cima da outra. É isso mesmo. É tudo. Estás pronto para este novo desafio, Itália? Vai trazer-te mais experiência? Sim, estou pronto para este novo desafio. Vai-me trazer muita experiência. Vai ser um objetivo novo, cidade nova, comida nova, pessoas novas, mundo novo. Vai ser muito diferente. Epá, o meu objetivo é chegar lá, fazer aquilo que eu sei, ajudar a minha equipa no máximo. Se Deus quiser, vai dar certo. E qual é o teu objetivo para este ano? O meu objetivo para este ano é ser campeão, um deles, e o segundo é ir à seleção nacional. Subir de divisão para a Série A? Sim, para a Série A, sim. O que pode o clube a Cragas Futsal e os seus adeptos italianos esperar de ti? Podem esperar muitas coisas boas, muitos golos, podem esperar muitas coisas. Muita magia? Muita magia pela frente. Muito jogo, muito respeito por eles todos e pá, vamos lá fazer aquilo que o Léo sabe, né? Brilhar um bocadinho, se Deus quiser. Vais lutar? Vou lutar até o fim, sempre. Onde pode o Léo chegar no futsal? Qual o teu maior objetivo? O Léo pode chegar longe, mas o meu maior objetivo de todos mesmo é chegar à seleção nacional. Quero chegar lá, fazer aquilo que eu sei, né? E mostrar o meu talento. Há muitos anos que eu já espero uma chamada deles. Se Deus quiser, um dia chegarei lá. Uma frase que te definas? El Matador. O Léo El Matador. Os melhores votos para ele? Desejo-lhe a melhor sorte, que tudo corra bem e que consiga o futuro que ele espera. Desejo-lhe a melhor sorte. Ele sabe que passámos, jogámos juntos desde novos. Espero que chegue ao topo, que é onde ele quer chegar. Uma mensagem que gostarias de deixar aos mais jovens jogadores? Gostava de deixar uma mensagem a dizer que para nunca desistirem do sonho deles, para nunca desistirem dos treinos, irem sempre treinar no duro, que um dia chegarão lá. Mesmo que não chegarem, treinem no máximo,
nunca deixem as pessoas chegar a pensar, ah, tu não jogas nada, isso e aquilo. Nunca vais pela boca do povo. Segue sempre o teu coração e o teu instinto que tudo vai dar certo. Obrigado, Leo, e boa sorte e felicidades. De nada, estamos juntos, sempre. Então sonha toda a vida, procura o teu futuro, procura o teu futuro. Crescer e avançar, crescer e agradecer. Somos crianças com orgulho. Crescer e avançar, crescer e agradecer. Somos crianças com orgulho. Melhor futsal é não?